Galera, a gente tá aqui no CQC, tô aqui com o Mara Mancada. Galera, me ajuda a ganhar, pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus. Ó, Ted, Helena, vai lá no Twitter e coloca hashtag gamers no CQC. Hashtag gamers no CQC, mais, vamos. Hashtag, tô esperando, caramba. Vamos. Galera, segue. Chamou o Maurício. Tem um pedacinho, mas segue agora. Eu mando ver. Por favor, vai. Por favor, por favor. Olha agora onde eu tô, pessoal, aqui no Masterchef, que da hora, velho. Muito louco, e, pessoal, obrigado a todo mundo aí que ajudou, a gente ganhou. Batendo